cadeira. Ai, Deus. Gente, cidade aqui tem uma gata cheia de buracos, estão vendo, né? Então, pessoal, vocês viram aí que eu fui no mercado. Hoje é dia dos namorados, né? Dia 12 de junho. E eu vou preparar uma jantinha especial lá em casa. Vocês não ligam pra tremedeira não, que tá aí, tá? Porque tá difícil o negócio aqui. Então hoje eu vou preparar um jantar especial em casa, vou gravar pra vocês. Eu tenho um vídeo de 2018, do Dia dos Namorados 2018. É um dos vídeos que vocês mais gostaram. Então eu vou gravar pra vocês o vídeo hoje. E espero que vocês gostem, gente. Tô dirigindo agora, chegando em casa, quase chegando em casa. E aí, chegando em casa, eu mostro pra vocês o que eu comprei. Eu também fui no centro. Comprei algumas coisinhas pra decorar a mesa, né? Pra ficar mais bonitinha. E daí eu vou filmar pra vocês a preparação, né? Das receitas, que vão ser receitas fáceis, tá? Nada muito chique, não. Tá bom? E aí eu mostro pra vocês. Espero que vocês gostem. Mostrei um pouquinho da cidade pra vocês. Essa avenida pra mim é a avenida mais bonita que tem aqui em Pindamonhangaba. Eu tô com uma sombra bem aqui, só bem no rosto. E eu gosto muito dessa avenida. Toda vez que eu vim aqui pra Pinda, eu falava, nossa, que avenida linda. Um dia eu vou morar aqui. Um dia eu morei lá. Um tempo atrás eu morei lá perto e era tipo, era descer a rua da minha casa e já tava naquela avenida. E eu amo aquela avenida, eu acho ela muito linda. Tá bom, gente? Já já eu chego em casa. Daí eu filmo mais pra vocês, tá? Acabei de chegar em casa, são 4 horas, o Anderson já tá chegando, ele chega 4h10, 4h15, mais ou menos. E aí eu vou dar uma corridinha pra dar uma geralzinha aqui em casa, né? E aí eu já já eu começo a fazer o jantar, daí eu filmo pra vocês. Gente, vamos iniciar aqui a fazer a nossa sobremesa, tá bom? Nós vamos fazer como se fosse um bombom de travessa, só que eu vou fazer em porções individuais. É um bombom de travessa assim, mais simplão, sabe assim? Então vou mostrar pra vocês como que eu vou fazer, tá? Vou colocar todos os ingredientes que vai precisar aqui na descrição do vídeo. Então, gente, é uma receita bem simples, ela vai precisar de chocolate. Eu tô usando meio amargo, que eu acho que é melhor, que não fica tão doce. Eu vou fazer com uva, mas pode fazer com morango, com banana, com kiwi, a fruta que você tiver em casa, tá? Também vou usar um leite condensado, um creme de leite e manteiga, tá? Uma panela com fogo ainda desligado, eu vou colocar aqui uma colher de sopa de margarina, uma caixinha de leite condensado e 2 colheres de sopa de leite em pó. Eu tô usando esse aqui, tá? Não faça 2 colheres, porque senão fica muito doce. Agora você liga o fogo. Fogo médio, tá? Não precisa ser alto. E mexe tudo. Você vai mexer até desgrudar da panela, igual como se fosse um brigadeiro mesmo, tá? Quando começar a ferver, você pode abaixar o fogo, tá? Deixar bem baixinho. Quando tiver nesse ponto aqui, ó, que você abre, já dá pra ver o caminho, no meio do brigadeiro, aí você pode desligar e reservar, tá bom? Pessoal, enquanto a uva está higienizando aqui, eu higienizo com água sanitária, tá? Própria para alimentos. Você sempre tem que olhar no rótulo para ver se é própria, tá? Então ela tá aqui higienizando. Nós vamos derreter o nosso chocolate. Você pode fazer isso em banho-maria, você pode fazer direto na panela, mas eu prefiro fazer no micro-ondas, tá? E vai picar ela, tá? Na mão mesmo. Vários pedacinhos que
Quanto mais pedacinho você quebrar ela, mais fácil vai ter, vai se derreter o chocolate, tá? Aí você adiciona aqui o creme de leite. Aí você vai levar ao micro-ondas de 30 em 30 segundos até derreter o chocolate. Ó, gente, depois de um minuto no micro-ondas, ó, derreteu tudo, tá? Ela vai ficar um pouco mais líquida, só que depois na geladeira endurece um pouquinho mais, tá? E agora a gente vai pra montar. Aí, com tudo já higienizado, tudo já feito, a gente vai começar montando com o creme branco, tá? Você pega um pouquinho do creme branco e coloca aqui na taça. Na taça, onde você for servir. Copo, na taça, ou no refratário assim, sobre mesa. Bom? Daí você pega e arruma ele aqui embaixo, tá? Da taça, ó. Passa a colher assim pra ele ficar bem arrumadinho embaixo. Com o fundo todo coberto. Com esse recheio branco. Tá? Depois de você colocar o creme branco, você vai colocar as uvas. Ó, gente, como tá ficando, tá vendo? E agora você vai colocar a ganache que a gente fez no micro-ondas. Olha, gente, como ficou. Só as bordinhas ficou suja, mas quem for comer vai nem reparar nisso, né? Aí agora você leva pra geladeira e deixa gelar, né? E come depois da janta. Fica bem bom isso aqui. Então, gente, agora eu vou começar a fazer o molho, tá? Aqui eu tenho os temperos que eu vou usar, ó. Eu tenho 400 gramas de carne moída. Tenho meia cebola. Tenho esse tempero aqui, ó. Que eu gosto, é uma massa de alho, ela já tem sal, óleo, vou precisar também, molho de tomate, eu acho que um é o suficiente, se não for eu pego mais um, tá? E aqui de tempero eu tenho chimichurri, orégano, que eu acho que fica uma delícia com molho de tomate, tem aqui também colorau e pimenta do reino, tá? E o sal eu deixo pra corrigir no final se precisar, porque aqui já tem sal, né? E deixa eu dar uma dica pra vocês. Gente, não sei se todo mundo conhece, mas eu comprei esse triturador aqui, lá na TED, aqui em Pinda. E, gente, eu não me arrependo nem um minuto. Ele é muito bom. Eu tava falando sobre esse triturador, daí acabou a memória do celular. Mas eu comprei ele, gente, é muito bom. Eu vou triturar essa cebola aqui nele e vou mostrar pra vocês. 2 segundos tá triturado. Coloca aqui no triturador, ó. Aí você tampa. Você encaixa certinho. Tampa bem tampadinho. E tem essa cordinha aqui, ó. Que você puxa. Bem trituradinho. Agora você liga o fogo, põe um pouco de óleo, aí, gente, quando tiver assim, ó, douradinha, você abaixa o fogo, tá? E eu vou colocar uma colherzinha dessa aqui, daquele tempero com alho, tá? E aí, doura também.
dá aquela dourada nele também. Aí, gente, vou adicionar a carne moída aqui. Daí eu vou deixar ela fritar bem e depois eu dou uma mexidinha nela, que é pra não ficar aqueles grumos tudo grudado, tá? Mas você vai mexendo e vai soltando, soltando a água dela. Enquanto ela tá soltando a água, eu vou terminar de temperar ela, tá? Vou pegar aqui chimichurri. Esse aqui é páprica picante. Eu não sei se eu falei colorau na... antes, mas é páprica picante, tá? Defumada. Pimenta do reino. E orégano. E aí você mexe. Essa água que ela tá absorvendo vai pegar esse tempero e vai também saborizar a carne, tá? Gente, eu ouvi umas meninas falando que colocar açúcar tira um pouco da acidez do tomate. Então, vou colocar esse tantinho de açúcar aqui. Nós vamos para a montagem agora, tá? Você vai começar colocando o molho embaixo da travessa. Gente, ficou tão gostoso esse molho. Eu acrescentei aqui também alho. Qual que é o nome do alho que eu uso? Alho frito. Adicionei aqui também alho frito, tá? Pra dar mais uma temperadinha, ficou muito. Aí você vai pegar sua massa de lasanha, eu tô usando essa da Dona Benta, vai direto ao forno e coloca aqui as folhas, tá? Aí você coloca mais molho. Você vai colocar presunto, eu vou usar presunto e queijo.
Bonita lasanha, eu coloquei queijo parmesão por cima para dar aquela gratinada bonita. Olha as camadas, não dá nem para ver, né? E tomara que dê certo, gente. Primeira vez que eu faço lasanha. Vamos lá, agora vai pro forno. Na embalagem fala que é 12 minutos, então vou colocar lá. Você gostou de jantar? Boa noite a todos. Eu amei o jantar aqui. É um dia maravilhoso para nós. E você vai estar conferindo como vai ser nosso jantar, amém? Tá muito bom, eu creio. E vamos aí para comer lasanha. Olha aí, gente, o resultado da lasanha. Gente, a lasanha ficou muito boa, ó. Eu acho que essa colher aqui eu não peguei, não foi a ideal, não. Mas ela ficou muito gostosa, né, amor? Muito bom, nossa. Muito bom. Perfeito. E agora tá na hora da sobremesa que eu mostrei pra vocês. Só ficou feio esses cantinhos aí, né? Porque pegou um pouquinho do creme de baixo. Mas deve estar muito gostoso. E agora a gente vai comer a sobremesa.